Wildflower, Flor Selvagem, do álbum Indigo, lançado em 2022 por Kim Namjoon, ou RM, rapper, e em colaboração com Yoo-jin, cantora. Introdução. Flower field, that's where I am. Open land, that's where I'm at. No name, that's what I have. No shame, I'm on my grave. When your feet don't touch the ground. When your own heart underestimates you. When your dreams devour you. When you feel you are not yourself. All those times. Análise. Flower field. Flower, flores. Aqui nós temos um substantivo fazendo papel de adjetivo, caracterizando aí o substantivo field, campo. Temos então campo de flores. That's where I'm at, é onde estou. Open land, open, aberto, que é um adjetivo e está caracterizando land, lugar, um substantivo. Temos aí então lugar descoberto. No name, no, aí significa sem, e está atuando como adjetivo, caracterizando o substantivo name, nome. E temos então sem nome, fazendo referência ao anonimato. That's what I have, é o que tenho. Aqui fazendo referência novamente ao anonimato. Ele não se reconhece. Ele não sabe quem é. No shame, sem vergonha. Mas não é o sem vergonha naquele sentido que a gente costuma usar na língua portuguesa. Aqui é no sentido de não ter vergonha mesmo, né? Sem ter vergonha. I am on my grave. Estou no meu túmulo. Que é uma referência aí a estar no fundo do poço, pois se sente perdido, sem saber quem é. Foot, substantivo singular, que significa pé, e feet, substantivo plural, que significa pés. Touch, tocar, encostar, que é um verbo. Ground, chão, um substantivo. When your feet don't touch the ground, quando seus pés não tocam o chão. Faz referência aí ao fato de se sentir perdido por não saber quem é. On heart, on, próprio, que é um adjetivo, caracterizando aí heart, coração, que é um substantivo. Né? Então temos aí seu próprio coração. When, quando, um advérbio. Underestimate, subestimar, que é um verbo. Dream, um substantivo singular, que significa sonho. Dreams, o substantivo plural, significa sonhos. Devour, devorar, consumir, que é um verbo. When your own heart underestimates you, quando seu próprio coração te subestima. When your dreams devour you, quando seus sonhos te devoram. Uma tradução mais adequada seria quando seus sonhos te destroem, fazendo referência aí ao fato dele se perder, não saber quem é. Feel, sentir, que é um verbo. Yourself, você mesmo, si próprio, que é aí um pronome. No caso, um pronome reflexivo. All, tudo, toda, todas, que é um pronome adjetivo. Those times, those, aí significando essas, atuando também como um pronome adjetivo, acompanhando times, que é um substantivo, significa vezes. Temos então essas vezes. When you feel you are not yourself, quando você sente que não é você mesmo, fazendo referência aí ao fato dele não se reconhecer, não saber quem é. All those times, todas essas vezes, fazendo referência aí às vezes que ele se sente perdido. Agora vamos ler novamente o trecho acompanhado da sua tradução adaptada. Flower field, that's where I'm at. Campo de flores é onde estou. Open land, that's where I'm at. Um terreno aberto é onde estou. No name, that's what I have. Anonimato é o que eu tenho. No shame, I'm on my grave. Sem ter vergonha, estou em meu túmulo. When your feet don't touch the ground, quando seus pés não tocam o chão. When your own heart underestimates you, quando seu próprio coração te subestima. When your dreams devour you, quando seus sonhos te destroem. When you feel you are not yourself, quando você sente que não é você mesmo. All those times, todas essas vezes. Agora vamos analisar o refrão da música. Gonna scatter across that sky, light a flower, flower work, flower, flower work. Gonna shine across that sky, light a flower, flower work, flower, flower work.
Análise. Gonna scatter, vou espalhar. Across, pelo, que é uma preposição. Light a flower, acender uma flor. Só que no caso, uma tradução mais adequada para esse significado simbólico seria acender uma chama. Firework, fogos de artifício. Flowerwork, flor de artifício, fazendo referência aí, obviamente, a firework. Mas aqui, uma tradução mais adequada para o sentido simbólico seria chama intensa. Gonna shine, vou brilhar. Gonna scatter across that sky, vou espalhar pelo céu, que faz referência aí, ao seu sonho de deixar sua marca de um jeito positivo. Light a flower, flowerwork, acender a chama e iluminar tudo, faz referência aí ao sonho de fazer a diferença. Flower, flowerwork, chama intensa. Gonna shine across the sky, vou brilhar pelo céu, fazendo novamente referência aí ao seu sonho de fazer a diferença. Agora vamos analisar o refrão com a sua respectiva tradução adaptada. Gonna scatter across the sky, vou irradiar pelo céu. Light a flower, flowerwork, acender a chama e iluminar tudo. Flower, flowerwork, chama intensa. Gonna shine across the sky, vou iluminar todo o céu. Light a flower, flowerwork, acender a chama e iluminar tudo. Flower, flowerwork, chama intensa. Agora vamos analisar o trecho 1. I yearned for the flames. I yearned for a beautiful fall. Even before the start, I imagined an end where I could applaud and smile. That's what I wished for. When everything I believed in grew distant, when all this fame turned into shackles, please take my desire away from me, no matter what it takes. Oh, let me be myself. Oh, every day and every night. Persisting pain and criminal mind. Nights the beating of my heart kept me up. The mournful crescent moon hung beyond the window. I do wish me a lovely night. Over my status is an oversized life, desperately holding on to a balloon drifting by. I ask where you could be right now. Where you go? Where's your soul? Yo, where's your dream? Análise. Yearn, ansiar, desejar, que é um verbo. Flames, chamas, um substantivo. Beautiful fall, beautiful, bonita, é um adjetivo, caracterizando aí fall, queda, derrocada, que é um substantivo. Então, temos aí uma derrocada bonita. I yearned for the flames, eu ansiava pelas chamas, fazendo referência aí ao sucesso, que ele ansiava pela fama, pelo sucesso. I yearned for a beautiful fall, ansiava por uma derrocada bonita, fazendo referência ao seu desejo de ter uma trajetória bonita, não apenas pela fama, mas fazer a diferença. Uma trajetória do qual pudesse se orgulhar. Even before, mesmo antes. Start, começo, um substantivo. End, fim, um substantivo. Can, could, poder, poderia, que é um verbo. Applaud, aplaudir, um verbo. Smile, sorrir, verbo. Wish, desejar, um verbo. Imagine, imaginar, também um verbo. Even before they start, I imagined an end where I could applaud and smile. Mesmo antes do começo, eu já imaginava um fim do qual poderia aplaudir e sorrir, fazendo referência aí, a o seu sonho de ter uma trajetória do qual pudesse se orgulhar. That's what I wished for. Isso é o que eu desejava, fazendo referência novamente a essa trajetória do qual ele queria se orgulhar. Believe, acreditar, um verbo. Grow distance, se tornar distante. Fame, fama, um substantivo. Turn into, transformar em, se tornar. Everything, tudo, que é um pronome. When everything I believed in grew distant, quando tudo pelo qual eu me importava se distanciou, aí indicando que o que ele queria, o seu sonho, não se realizou e parecia cada vez mais distante. When all this fame turned into shackles, quando toda essa fama se tornou amarras, fazendo referência aí que a fama se tornou mais uma prisão, que não era o que ele queria uma trajetória do qual ele pudesse se orgulhar.
Please, por favor, uma interjeição. Take away, tirar, levar para longe. Desire, desejo, um substantivo. No matter, não importar. What it takes, o que for preciso. Let, deixar, um verbo. Be, ser, um verbo. Myself, eu mesmo, um pronome, no caso um pronome reflexivo. Please take my desire away from me. Por favor, tira o meu desejo de mim. No caso, tirar o seu sonho, porque ele sofre muito por não conseguir realizá-lo. No matter what it takes, não importa o que aconteça. Oh, let me be myself. Deixe eu ser eu mesmo. Every day, todo dia, um advérbio, melhor uma locução adverbial. Night, noite, um advérbio. Nights, fazendo referência aí a todas as noites ou várias noites, né? Um jeito mais informal. Persisting pain, dor persistente. Criminal mind, mente criminosa. No caso, fazendo referência a uma mente culpada, uma mente impostora. Beating of heart, palpitar do coração. Keep up, manter acordado. Oh, every day and every night, ou todo dia e toda noite. Persisting pain and criminal mind, dor persistente e mente culpada. No caso, fazendo referência ao fato de se sentir culpado por não ser ele mesmo, se sente um impostor. Nights the beating of my heart kept me up. À noite, o palpitar do meu coração me deixava acordado, fazendo referência aí ao seu descontentamento, à aflição que sentia e que não o deixava dormir por várias noites. Mournful, triste, pesaroso, um adjetivo. Crescent moon, lua crescente. Hung, pairar, um verbo. Window, janela, um substantivo. Do wish, no caso do é um advérbio que significa realmente, de fato, é um advérbio que dá ênfase. E wish, desejar, um verbo. Então nós temos aí realmente desejar, desejar de fato. Lovely, agradável, um adjetivo. Over my status, além, por trás do status. Oversized life, vida superdimensionada. The mournful crescent moon hung beyond the window. A lua crescente tristemente pairava acima da janela, fazendo referência aí à culpa e à aflição que sentia e que o impedia de dormir à noite. I do wish me a lovely night. Eu realmente me desejo uma boa noite. No caso aí, fazendo referência ao fato de que ele deseja se livrar da culpa, ter uma mente mais tranquila e ficar em paz consigo mesmo, conseguir inclusive dormir em paz. Over my status is an oversized life. Por trás do meu status há uma vida superdimensionada, é uma vida que parece perfeita, mas que é na verdade desgastante e por vezes até mesmo vazia. Desperately, desesperadamente, um advérbio. Hold on to a balloon, segurar no sentido de estar agarrado num balão. Drifting by, vagando por aí. Ask, perguntar, um verbo. Soul, alma, um substantivo. Right now, neste exato momento. Desperately holding on to a balloon drifting by, desesperadamente segurando num balão vagando por aí. Faz referência aí à sua condição de estar perdido, vagando a esmo, né, por não saber quem é de fato. I ask where you could be right now. Me pergunto onde você poderia estar agora. No caso, ele se pergunta onde o seu verdadeiro eu está. Where you go, where's your soul? Yo, where's your dream? Aonde você foi? Onde está a sua alma? Ei, onde está o seu sonho? Aqui temos uma série de perguntas que ele faz ao seu verdadeiro eu, que está perdido, mas que deseja encontrar. Agora vamos ler novamente o trecho com a sua respectiva tradução adaptada. I yearned for the flames. I yearned for a beautiful fall. Ansiei por uma trajetória bonita. Even before the start I imagined. Mesmo antes do começo já imaginava. An end where I could applaud and smile. Um final pelo qual pudesse me orgulhar. That's what I wished for. É isso que eu desejava? When everything I believed in grew distant. Mas tudo em que eu acreditava não se realizou. When all this fame turned into shackles. Toda essa fama se tornou uma prisão. Please take my desire away from me. Por favor, tire o meu desejo de mim. No matter what it takes.
Não importa o que for necessário. Oh, let me be myself. Oh, me deixe ser eu mesmo. Oh, every day and every night. Persisting pain and criminal mind. Oh, todo dia e toda noite. Dor persistente e mente culpada. Nights the beating of my heart kept me up. À noite o palpitar do meu coração não me deixava dormir. The mournful crescent moon hung beyond the window. A lua crescente tristemente pairava sob a janela. I do wish me a lovely night. Quero muito ter uma noite em paz. Over my status is an oversized life. Por trás do meu status há uma vida superdimensionada. Desperately holding on to a balloon drifting by. Desesperadamente segurando o balão que vaga por aí. I ask where you could be right now. Pergunto onde você poderia estar agora. Where you go? Where's your soul? Para onde você foi? Onde está sua alma? Yo, where's your dream? Ei, onde está o seu sonho? Agora vamos analisar o trecho 2. Where's my end finally gonna be? Everything is so exhausting from A to Z. When's this wretched mask finally gonna come off? Yeah, me no hero, me no villain. I'm barely anything. Idling repeats, memories turning vicious. Lying in a field, I set my sights onto the skies. Now I can't remember what I wanted so badly. I trusted I was happy, now a mere memory. Yeah, I've been going, no matter what's in front, no matter what it may be. Memories of holding on to dawn's edge and spitting things out. Society is all for the loudest voice. And here I am, still speaking silence. It's an aside, a bolt in full bloom. To face all the prejudice and misunderstandings. I don't care much for being tossed into the air, grounded on my own 2 feet, amongst the flowers without names. I can't go to the stars again, I can't. Underfoot, I just go. To a destination without a purpose, not even knowing my own sadness, even making friends with the shadows. I be gone. Análise. Finally, finalmente, o realmente, um advérbio. Exhausting, cansativo, desgastante, um adjetivo. Wretched mask, máscara miserável. Hero, herói, um substantivo. Villain, vilão, um substantivo. Barely anything, quase nada. Where's my end finally gonna be? Onde meu fim realmente será? Aqui faz referência à pergunta que ele faz a si mesmo. Ele irá se encontrar algum dia? Everything's so exhausting from A to Z. Tudo é muito cansativo, de A a Z. When's this wretched mask finally gonna come off? Quando essa máscara finalmente cairá? Aqui temos o questionamento que ele faz a si mesmo. Quando o seu falso eu dará lugar ao verdadeiro eu? Quando o seu verdadeiro eu aparecerá? Yeah, me no hero, me no villain. Não sou herói, não sou vilão. I'm barely anything. Sou praticamente nada. Sou praticamente ninguém. Fazendo referência aí ao fato de estar perdido, de não saber quem é. Idling repeats, repetições sem propósito. Memory, que é o substantivo singular, memória, e memories, substantivo plural, memórias. Lie, deitar, um verbo. Set my sight, contemplar, um verbo, ou melhor, uma construção verbal. Sky significa céu e skies significaria, no caso, vasto céu. Temos aí substantivo. Remember, lembrar, um verbo. Want so badly, querer intensamente. Trust, confiar, acreditar, um verbo. Idling repeats, memories turning vicious. Repetições sem propósito, memórias se tornando viciosas. Lying in a field, I set my sights on the skies. Deitado num campo, contemplo o vasto céu. Now I can't remember what I wanted so badly. Agora não me lembro o que eu queria tão intensamente. I trusted I was happy, now a mere memory. Eu confiei que era feliz, agora é apenas uma simples memória. Fazendo referência ao fato de que quando conseguiu fama, se iludiu de que era feliz, mas depois se deu conta de que não é. No matter, não importa. What it may be, o que possa acontecer. Dawn's edge, perto do amanhecer. No caso, amanhecer é um simbolismo para despertar, tomar conhecimento de algo. Spit out, desabafar ou falar demais. Society,
sociedade, um substantivo. Loudest voice, voz mais alta. And here I am, e aqui estou. Still, ainda, um advérbio. Speak silence, fazendo referência ao fato de não ter voz. Yeah, I've been going, no matter what's in front. Sim, vou seguindo em frente, não importa o que esteja em frente ou o que me aguarde. No matter what it may be, não importa o que possa acontecer, ou não importa o que aconteça. Memories of holding on to Dawn's edge and spitting things out. Memórias de quando eu ainda não despertara para a realidade e dizia palavras sem sentido, fazendo referência aí ao período em que ainda se iludia de que era feliz, mas depois se deu conta de que não era, de que era uma pessoa do qual ele sequer conhecia. Era uma pessoa que ele via que falava coisas que não tinham sentido para ele. Ele se deu conta, portanto, de que não estava sendo mais ele. Society is all for the loudest voice. Na sociedade conta quem tem a voz mais alta. Aqui faz referência ao fato de que poucos são ouvidos. And here I am, still speaking silence. E aqui eu estou, ainda falando em silêncio. Aqui faz referência ao fato de que ele não se sente ouvido, pois o seu verdadeiro eu foi consumido. Ele acabou se tornando no que o sistema da fama que ele queria que ele se tornasse, e não ele mesmo. Face, enfrentar, um verbo. Prejudice, preconceito, um substantivo. Misunderstanding, mal entendido, um substantivo. Care, importar, um verbo. Much, muito, um advérbio. Tossed into the air, lançada ao ar, no caso, significa lançada à própria sorte. It's an aside, a boat in full bloom. Aqui faz referência ao processo de se autoconhecer, da ânsia que tem em desabrochar, de encontrar a si mesmo. To face all the prejudice and misunderstandings, enfrentando todos os preconceitos e mal-entendidos. I don't care much for being tossed into the air. Não importo muito em ser lançada ao ar. No caso, faz referência ao fato de ter sido lançada à própria sorte nessa jornada de autoconhecimento. Grounded, fundado, respaldado, um verbo. My own feet, meus próprios pés. Without, sem, uma preposição. Amongst the flowers, no meio das flores. Star, é um substantivo no singular, significa estrela. Stars, um substantivo plural, significa estrelas. Again, de novo, um advérbio. Grounded on my own 2 feet, respaldado apenas pelos meus próprios pés, fazendo referência aí ao fato de que a sua jornada em busca de si mesmo é solitária, apenas ele pode fazer. Amongst the flowers without names, no meio de flores sem nomes, faz referência aí ao seu anonimato e também ao anonimato de outras pessoas, mesmo famosas, pois poucos têm de fato voz. Muitas se perdem para o sistema da fama e acabam se tornando uma versão que não queriam de si mesmos. Acabam se distanciando de quem são de fato. I can't go to the stars again, I can't. Não posso mais ir para as estrelas, fazendo referência ao fato de que não consegue mais se iludir, não consegue mais se sentir feliz com essa fama toda, mas sendo uma versão de si mesmo que não corresponde a quem ele é de fato. Underfoot, sob meus pés. Destination, destino, lugar para onde vai. Not even, nem mesmo. Know, saber, conhecer, um verbo. Sadness, tristeza, um substantivo. Make friends, fazer amizade. Just, apenas, um advérbio. Go, ir, um verbo. Purpose, propósito, um substantivo. Shadows, sombras, um substantivo. Underfoot, I just go. Com os meus pés, apenas vou. To a destination without a purpose. Para um destino sem propósito, indicando aí que não sabe onde sua jornada o levará. Not even knowing my own sadness. Sem nem saber da minha própria tristeza, fazendo referência ao fato de que está tão perdido que não consegue nem controlar suas próprias emoções. Even making friends with the shadows. Até mesmo fazendo amizade com a escuridão em que mergulhei. I be gone, terei ido. Uma tradução mais adequada seria continuo seguindo em frente.
Agora vamos ler novamente o trecho, só que agora acompanhado da sua respectiva tradução adaptada. Where's my end finally gonna be? Onde realmente será o meu fim? Everything is so exhausting, from A to Z. É tudo tão cansativo de A a Z. When is this wretched mask finally gonna come off? Quando essa máscara maldita finalmente cairá? Yeah, me no hero, me no villain. Não sou herói e nem vilão. I'm barely anything. Sou praticamente ninguém. I dream repeats, memories turning vicious. Lembranças e pensamentos formando um ciclo vicioso. Lying in a field, I set my sights onto the skies. Deitada em um campo, contemplo o vasto céu. Now I can't remember what I wanted so badly. Sequer consigo me lembrar do que outrora sonhara. I trusted I was happy, now a mere memory. Acreditei que era feliz, mas não passava de ilusão. Yeah, I be going, no matter what's in front. Vou continuar em frente, não importa o que vier. No matter what it may be, não importa o que possa acontecer. Memories of holding on to Dawn's edge and spitting things out. Memórias de quando me iludia, mas não passava de um Zé Ninguém falando coisas sem sentido. Society is all for the loudest voice. Apenas quem grita mais alto possui voz na sociedade. And here I am, still speaking silence. E aqui estou, ainda em silêncio. It's an aside, a bolt in full bloom. É necessário me encontrar. To face all the prejudice and misunderstandings. Enfrentar qualquer tipo de preconceitos e desentendimentos. I don't care much for being tossed into the air. Não me importo muito em ser lançada à própria sorte. Grounded on my own 2 feet, respaldada apenas pelos meus 2 pés, amongst the flowers without names, em meio às flores sem nome, I can't go to the stars again. I can't. Não posso alcançar as estrelas novamente? Não consigo. Underfoot, I just go. Com os meus pés, apenas vou. To a destination without a purpose. Para um destino sem propósito. Not even knowing my own sadness. Sequer ciente da minha própria tristeza. Even making friends with the shadows. Até mesmo fazendo amizade com as sombras. I be gone. Apenas sigo em frente. Agora vamos passar a análise do trecho 3. Paused and turned out to be gloriously barefooted. Nothing was ever meant to be mine. And don't tell me like you gotta be someone, because I'll never be like them. Yeah, my start was poetry, my one and only strength and dream that protected me so far. Burning fireworks to flowerworks, boyhood to eternity. I will stay in this barren field. I will return someday. Análise. Pause, pausar, um verbo. Turn out, se tornar, um verbo. Gloriously, gloriosamente, um advérbio. Barefoot, descalço, um adjetivo. Nothing, nenhum, um pronome. Meant to be mine, destinado a ser meu. Tell me like, dizer algo do tipo, uma construção verbal. Gotta be someone, deve ser alguém. Paused and turned out to be gloriously barefooted. Pausei e me vi gloriosamente descalço. Aqui é possível que RM estivesse fazendo referência à pausa do BTS. Ele se pausou, como ele mesmo havia dito em declarações, ele queria se encontrar. E, ao pausar, é possível que ele tivesse se dado ainda mais conta do tanto que ele se sentia vazio, sem se conhecer, que ele precisava ir nessa jornada de busca a si mesmo. Nothing was ever meant to be mine. Nada era destinado a ser meu. And don't tell me like you gotta be someone. E não me diga que você deve ser alguém. Aqui ele faz referência à cobrança que ele faz de si mesmo ou que outras pessoas até possam fazer dele. Aqui pode ser uma crítica às pessoas que não entendem que ele se sente perdido, pois se encontrar não é tão fácil assim, apesar de muitas pessoas achar que é bobagem. Because, por quê? Um advérbio. Never, nunca, um advérbio. Be like them, ser como eles. One and only strength, única motivação. Start, começo, um substantivo. Poetry, poesia, um substantivo. Protect, proteger, um verbo. So far, até hoje. Because I will never be like them, porque eu nunca vou ser como eles.
Aqui ele faz referência a não conseguir ser alguém que faça a diferença do jeito que ele sonhava. Ele pode estar aqui se referindo às pessoas que conseguem ser elas mesmas, mesmo com a fama, ou ele pode estar fazendo referência às pessoas que não se importam de apenas ter a fama pela fama e de não se sentirem elas mesmas. Yeah, my start was poetry. Sim, meu começo foi poesia. Aqui ele fala que foi bom no começo da fama porque ele se iludia de que conseguiria realizar o seu sonho, mas infelizmente ele não sente que conseguiu isso. My one and only strength and dream that protected me so far. Minha única motivação e sonho que me protegeram até hoje. Aqui ele faz novamente referência ao seu sonho, que era a única coisa que o motivava, que dava forças para seguir nessa trajetória tão complicada da fama. Stay, ficar, um verbo. Barren, estéril, um adjetivo. Eternity, eternidade, um substantivo. Return, voltar, um verbo. Boyhood. Aqui nós temos boy, né, que é menino, jovem, junto com hood, que é um sufixo substantivador, e junto aí com boy forma boyhood, que significa juventude. Burning fireworks to flowerworks. Acender uma chama e iluminar tudo. Boyhood to eternity. Juventude para a eternidade. Aqui faz referência ao seu sonho de juventude que ele queria que durasse para sempre, mas que atualmente está perdido e ele almeja encontrar novamente. I will stay in this barren field. Eu ficarei nesse campo estéril, sem vida. Aqui faz referência ao fato de que ele vai continuar nesse lugar vazio, ainda sem perspectiva de se encontrar e realizar o seu sonho. I will return someday. Irei retornar algum dia. Ele acredita que conseguirá se encontrar. Agora vamos ler novamente o trecho, só que agora com a sua respectiva tradução adaptada. Paused and turned out to be gloriously barefooted. Fiz uma pausa e me dei conta de estar gloriosamente descalço. Nothing was ever meant to be mine. Nada nunca foi destinado a ser meu. And don't tell me like you gotta be someone. E não me diga, você deve ser alguém. Because I'll never be like them. Porque nunca serei como eles. Yeah, my start was poetry. Meu começo foi poético. My one and only strength and dream that protected me so far. Meu único sonho e motivação que me deram força até hoje. Burning fireworks to flowerworks. Acender a chama e iluminar tudo. Boyhood to eternity. Da juventude para a eternidade. I will stay in this barren field. Permanecerei neste lugar vazio. I will return someday. Retornarei algum dia. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado da nossa tradução. Bom, para quem acompanha um pouco sobre o grupo BTS, vocês devem saber que o RM já deu algumas declarações, principalmente na época que eles anunciaram a pausa deles na carreira. Ele já tinha dado declarações de que se sentia perdido e que queria se encontrar. Então aqui nessa música, ele fez muita referência a esse sentimento dele, conseguiu externar isso de uma maneira brilhante. Bom, eu sei que parte da música foi originalmente escrita em coreano, mas a tradução em inglês está muito mais fiel do que as em português que eu encontrei por aí. Então é muito interessante analisar a tradução em inglês, porque daí você consegue extrair mais facilmente, né, o sentido da música. Obviamente, se você sabe falar coreano, bom para você. Mas enfim, deixa aí nos comentários abaixo o que você achou do vídeo, se tem alguma outras alternativas, outras formas de pensar sobre essa música. E não deixe de conferir nossa gramática e-book e nossos cursos. Os links estarão na descrição do vídeo aqui abaixo. Então é isso, kisses and bye bye!